Esta noite a lua pode parar de brilhar. Se amanhã o sol não nascer, eu não vou ligar. A terra pode decidir parar de girar, yeah, e o mar desaparecer, eu não vou ligar. Porque ao teu lado eu tenho o que preciso. Meu pequeno paraíso é ficar aqui contigo. Podem cair estrelas lá no deserto do Saara e o mundo acabar agora, mas não vou me importar. Mas se te arrancarem de mim, aí sim é o fim do mundo. Se não estiveres aqui, aí sim é o fim do mundo. Se não estás por perto. Ela não tem. Boa tarde, Angola. Boa tarde, Lunda Norte. Boa tarde a todos vocês. Já está no ar mais uma edição do melhor programa, que é Momentos de Fama. Este programa que promete entreter todos os dias, aos sábados, com a Maria Mina, na companhia do nosso querido DJ Universal. Ele que é responsável pela boa música do programa Momentos de Fama. Olá, DJ. Olá, Maria Mina. Como é que você está? Eu estou bem, na graça. Então, não sei como é que correu as tuas férias. Olha, as minhas férias foram super ótimas. Graças a Deus já estamos de volta, né? Sim. Nós vamos fazer acontecer o programa de hoje. Sim, eu já estava com muitas saudades. E eu também tive muitas saudades, mas o importante é que estamos de volta. É okay. Que agora somos café com leite. É verdade. Ah, estamos numa mulher. O que você preparou especialmente para mulheres aqui, né? É, boa música e respeitando mesmo o vosso mês. E muitas surpresas. É verdade, DJ. Porque o nosso programa de hoje está dedicado especialmente para mulheres. E o nosso tema de hoje é o que é ser mulher. E é por isso que eu vou desejar um feliz Março Mulher para todas as mulheres camponesas, domésticas, empresárias, mães solteiras. Eu desejo a vocês fé, força, foco e um feliz Março Mulher. Para participarem do nosso tema, podem seguir-nos a partir das nossas páginas e deixarem as vossas sugestões. E para este tema, temos como convidada para debater a Márcia Batista, que é empreendedora, a Valdemira, que é cantora, e a Anitta Pedro, que é modelo. Elas que vão debater conosco sobre este tema. Tudo isso e muito mais vamos saber já, porque agora vamos a um curto intervalo na linda voz da Valdemira. Cinco da manhã, tenho que acordar pra poder zungar, para sustentar. Sustentar meus filhos, eu que sou viúva. Passo o dia abaixo do sol, tata zambi. E com Jessica, e com Jessica.
cidade, com gimoso, patatuatá. Saiu de manhã, neném nas costas, negócio na cabeça, ai uê. Chega fim do dia toda cansada, mama sacrificada, cuida da família. É verdade, mamãe fogueira, nossas heroínas. Voltamos assim do nosso curto intervalo, mas agora quando pela primeira vez no nosso programa, temos a nossa maquilhadora Zenobia Pitti. Olá, Zenobia. Olá. Tudo bem? Seja bem-vinda. Bem-vinda. Então, como é que está correndo o trabalho? Ainda muito bem. Então, essa maquilhagem vai durar quanto tempo? 30 minutos. Ah, então, voltamos já já. Queremos ver a nossa modelo pronta, pode ser? Estamos aqui agora. Olá, bem-vindas. Olá, Maria. Como é que vocês estão? Olha. Na graça, vamos bem, graças a Deus. Tudo está calmo. Olha, aqui a única que vos conhece é a Maria Mina. Então, por favor, apresentem-se para casa. Eu sou a Márcia Batista e sou empreendedora, uma pequena empreendedora. E aí estou aqui, fui convidada. Muito obrigada, Luna Norte Expresso, pelo convite. E aproveito a oportunidade para vos parabenizar pelo lindo projeto. Creio, tenho fé para vocês, vão muito, muito, muito além do que já estão. Boa tarde, Angola. Está falando Valdomira, do projeto de Constelação. Sou cantora e agradeço ao projeto Lunda Norte Express por esse convite, né? Foi muito importante para mim e aproveito para desejar um feliz março de mulher para todas as mulheres. Olá, daqui fala Anitta Pedro, a modelo da agência Wayne Fashion, e agradeço mais uma vez pelo convite que me foi feito. Não estava à espera, foi de surpresa, mas agradeço e desejo tudo de bom, força, continua, muita coragem para vocês e um feliz março de dia para todas as mulheres angolanas, africanas. Beijos! Obrigada, obrigada, igualmente. Olha, a impressão minha. Vocês estão muito bonitas. Ai, eu me sinto. Muito obrigada. É verdade, então uma broca. Acredito, é o nosso mestre que nos faz isso. Não é? Estamos com brilhar. É verdade. E como estamos? Como estamos a brilhar. Obrigada, obrigada. Isso, leva também um dia desses para me fazerem um pouquinho onde fazem as maquiagens. Olha, temos mesmo uma maquilhadora, a Zenobia Pitti, ela é que é responsável disso. Sim, é verdade. A maquilhadora também um dia desses tempos. Vai fazer. É verdade. E quais são as novidades que tem para nós hoje? Olha, novidades. Muito bem ditas assim, ainda não temos. Mas pronto, nós estamos a trabalhar, estamos a procurar saudar em condição do mês da mulher. E estamos aqui. Também? Vou dormir? Novidades do meu lado é que fiquei muito tempo parada, 9 meses. E graças a Deus voltei a trabalhar, tenho novos projetos, Deus sempre ajudando e é só esperarem pelo trabalho da Valdomira que será sempre um sucesso como já sou um sucesso. Verdade, verdade. Da minha parte, novidades não são muitas porque também tive um bom tempo parada na agência, mas agora estou de volta e o meu trabalho vai continuar como sempre. É verdade, obrigada. Olha, e o nosso tema de hoje é o que é ser mulher. Mas antes de debatermos, vamos perguntar ao nosso DJ Universal. DJ Universal, o que é ser mulher para ti? Defina ainda um pouco. O que é ser mulher? Em poucas palavras, é ser mãe, ser responsável de família. Verdade. E de si mesmo, nos seus atos que ela tem exercido dia após dia. É ser batalhadora. É ser a dona do mundo, não é? Porque sem nós vocês não conseguem. Não, atenção, dona do mundo não. Porque sem nós vocês não conseguem. Não conseguem mesmo. É o que dizem. Não, é a realidade. Estou mentindo. Não. Pronto, vamos só já respeitar vocês. Sim, ideias. É verdade, é verdade. Então, meninas, o que é ser mulher para vocês? Olha, eu acho e tenho a certeza que ser mulher é um processo. É um processo que a pessoa vai criando, porque ninguém acorda mulher. Ninguém dorme e acorda mulher, é impossível isso. Então, ser mulher acaba sendo um processo. A pessoa começa a ser mulher, ou considera-se mulher, quando, como o nosso DJ disse, quando já tem responsabilidade, quando já sabe cuidar de um lar, quando já trabalha para satisfazer as necessidades de alguém. Então, ser mulher é uma coisa única. É verdade. Inexplicada também. Valdomira? Olha, por mim, né, ser mulher, por experiência própria, ser mulher, ser mãe,
batalhadora, amiga. Ser mulher ser tudo, dona de casa, muita coisa que, é pá, pronto, somos mesmo a dona do mundo. É verdade. É. Na minha parte, ser mulher é, não, mulher é algo, é um brilho, uhum. A mulher é um brilho no mundo, é uma estrela inexplicável, não tem explicação, a mulher é algo raro, é puro, é simples, é bela, é linda. Mulher é bênção. É a melhor coisa do mundo. É não tem como não ter a melhor coisa. Se para ter as pessoas que temos no mundo, é necessário que uma mulher esteja fora. Então não tem como não ter a melhor coisa. Não tem como. Ouves, DJ? Não tem como. Opa, pronto. Nós, mulheres, cuidamos dos homens. Não cuidamos das mulheres. É verdade. Pô, mas também, isso é indiscutível. Mas eu também pertenço a vosso mês. Estás aqui conosco, né? Sim, mesmo, é verdade. Sim. E quais são as barreiras que uma mulher deve enfrentar? A mulher, por natureza, enfrenta muitas barreiras, Como já disse anteriormente, porque a mulher tem que ter responsabilidade, tem que trabalhar, tem que dar duro. Então, para fazer tudo isso, para dar no duro, para trabalhar, é necessário que ela encontre barreiras. É a vida. Todo mundo, em qualquer serviço, na sua profissão, na sua vida, enquanto pessoa, tem barreiras. Então, a mulher não pode disso. Mulher, infelizmente, tem muita barreira na sua vida. As mulheres, normalmente, enfrentam muitas barreiras. Porque para nós conseguir vencer ou chegar ao topo, ou conseguir o que a gente quer, temos que passar por muitas coisas. Muitas. Por vezes, assédios sexuais e muitas coisas, ofensas e tudo mais. E passamos por várias coisas mesmo, várias coisas. Nós mulheres temos várias barreiras nesta vida, porquê? Porque nem sempre a gente tem a oportunidade de fazer aquilo que a gente gosta. Por vezes tentamos fazer algo que não vai de acordo com muita gente e a gente tem que recuar atrás, só de pensar que muita gente não se encontra a favor daquilo que a gente quer fazer. E já é uma barreira muito grande. Quando nos tornarmos mãe ainda, também é uma barreira muito grande, tens que ser mesmo forte para conseguir ultrapassar essas coisas, sabe? Porque não é mesmo fácil, não é fácil. Então, por não estar a enfrentar essas barreiras, e que por vezes os nossos irmãos, né, tenham de reconhecer que nós mesmo somos as donas do mundo. Enfrentamos também barreira para não estarmos com esses nossos irmãos. Porque nem toda a família aceita um relacionamento assim facilmente. Isso não podemos esquecer. É verdade. Também é uma barreira quando já existe um sentimento e a família não quer. Então, enfrentamos mesmo muita barreira. Temos que ter em conta também que muitas das vezes a mulher deixa de fazer o que ela quer para fazer o que os outros querem. Fazer o que os que, e aos que estão ao lado dela querem e merecem. Muitas das vezes exclui os seus desejos e sonhos. E aí não pode ser assim. Para agradar os outros ou para cuidar dos outros. Nós mulheres somos fortes. Muito, muito, muito. É verdade. Muito. Anita Pedro, na qualidade de ser modelo, quais são os limites de uma mulher? Ou seja, o que uma mulher deve ou não fazer? Não vejo tipo algo que uma mulher não deve fazer. A mulher não tem limite. A mulher tem a capacidade de fazer qualquer coisa. Tem a capacidade de trabalhar em qualquer tipo de lugar, em qualquer tipo de espaço. Tem toda a capacidade, porque ela é forte, é inteligente, né? E tem todas as qualidades. Então, tem toda essa capacidade. Não tem como ter o limite. Márcia, como foi se tornar uma mulher empreendedora antes dos teus 18 anos? Olha, não foi difícil, também não foi fácil. Só conseguimos gerir. Na verdade, eu não quis ser empreendedora. Foi uma obrigação? Obrigação não, foi uma sugestão. Foi uma sugestão de uma amiga minha, que agora tem Luanda, Marisa Moixinga. Então ela me sugeriu, por que não ser empreendedora? Por que não vender algumas coisas? Por que não vender para os outros? Eu parei, pensei, e concordei com ela em ser empreendedora. De lá para cá tem sido um desafio grande,
Yeah, tem que ter paciência, muita paciência. Yeah, mas tá. Estamos a gerir, estamos a conseguir. Yeah, e cá estamos, como futuras, pequenas, empreendedoras. Será que ser empreendedora aqui na nossa província é fácil? Agora com a Covid, surgiram muitas empreendedoras. E aí, infelizmente, o nosso mundo não é tão grande assim para cada uma ter uma área específica. Então, o facto de terem surgido muitas empreendedoras, não é que tenha atrapalhado, mas não tem ajudado tanto. O que ajuda mesmo no vender, o que ajuda mesmo no ser empreendedor é o marketing. E assim o marketing a gente não consegue empreender. É, independentemente de ter muitas empreendedoras no sítio ou nenhuma empreendedora. Há que se fazer mesmo muito marketing. É verdade, muito marketing quando o trabalho com empreendedor. Assim, Valdemira, como é ser esposa, mãe e ao mesmo tempo uma grande cantora? Olha, obrigada pela pergunta, né? Até porque eu já tinha mesmo a noção que as perguntas para mim seriam mesmo desse gênero. Oh, assim não. Já sabia. Tipo, como é que eu posso dizer, né? Ser mãe, esposa e uma grande cantora? Não é fácil. Yeah, não é fácil porque tem aquele momento que quando há uma atividade, tens que pensar com quem deixar a criança, como deixar ela, sabe? E tem um momento que o esposo complica, não é, vai, vou deixar com quem criança. Você fica assim, uma dor de cabeça, por vezes até... Por conta das atividades, ficamos sem falar dois, três dias sem falar porque desobedeci. Mas ela é um bom cara, porque me entende. É um bom cara porque me entende. Às vezes apoia, às vezes não. E a minha princesa? A minha princesa é alguém que facilita, sabes? Ela não complica. Minha nenê conversa muito bem comigo, é só falar para ela que mamãe vai encher de xis, ela fica bem calma. É fácil. E o cunhado aí em casa não complica quando é atividade? Será que ele acompanha de sempre? Ou não por isso? Complica. Eu disser que não estaria mentindo, isso não é bom. Ele complica. Complica até por vezes para ceder, né? Tem que ser assim, fada blete, ou chefe, eu devo ligar e dar conhecimento a ele. Mas é difícil mesmo. Os amigos têm que falar, pô, a tua mulher vai. Não, mas vai, ele deve entender bem. Que essa é a tua profissão, né? É o teu trabalho, ele tem que te apoiar. Por esse mesmo motivo é que eu sempre passo por cima, só para ele poder entender que é a minha carreira, tá sabendo? E aí é complicado, porque se eu tentar agradar muito, muito a ele, vou deixar a minha carreira de lado. E não pode ser assim. Ele me encontrou estrela, me encontrou na minha carreira, cantava muito bem. Tente me aturar mesmo assim. Sei que gosta de verdade. É verdade. Dê nome. Como é ser mulher? Meninas, vamos jogar, né? Realmente é um jogo muito fácil. Eu poderia jogar convosco, mas vai não jogar. Quero me fazer envergonhar. Vai jogar. Não, eu vou ganhar para vocês, né? Pode ganhar. Não tem problema, mas eu não vou jogar. Qual é a surpresa? Olha, vamos fazer uma gincana. Neste caso, eu não vou escolher, senão falar que fiz batota. Agora. Vocês para ver que vão escolher os vossos pais. Então, a Zanambia também vai participar no jogo. Podem escolher. Os pais. Eu, a Márcia. E eu que nem sei dançar. Eu então. Eu também sei dançar. Vamos escolher. Eu fico com a Márcia. Fica com a Márcia. A Valdemira fica com a Márcia. Eu também estou aqui. A Anitta fica. Não, ninguém vai jogar. Fica com a Zanambia. Sim. Então, vamos pedir que a Anitta e a Valdemira passem três. Eu sei dançar. Não pode vir. Você começa a entrar a
DJ, som na caixa. Vamos começar pela Anitta. Anitta, vai em frente. Vamos pensar, né? Tenta. Aqueles toques podem ser da igreja. Valdemira, eu já devia dançar. Eu também, sim. Já, pode ser da igreja. Pode ser toque da igreja. Vamos hoje improvisar. Tá bom. Não, não. Vocês estão procurando qualquer coisa. Só não sou muito improvisada. Tá bom. Anitta, vai. Fala. Anitta, vou te passar pro balcão. Nesse caso. Foi dividido em grupo? Ou... Dividido em grupo. Anitta com a Zenobia 20, a Márcia Batista com a Valdemira. Quem foi as vencedoras? Ou houve empate? Houve empate? Não, empate é impossível. Por quê? Essa é uma outra equipa, né? Sim, com... a Valdemira, desculpa, Anitta, com a Zenobia 20, a Márcia Batista com. Okay. A Valdemira. Não, na minha humilde opinião, houve empate. Por causa dela e da
Márcia. A Márcia. Isso não pode, não pode. Por isso vou pedir. Eu tenho que ver uma de fora. Anitta e. Anitta e. A Márcia. Vamos desempatar o jogo. Sim, pode desempatar. Vamos desempatar o jogo. Aí só tem que ver. Tem uma música da igreja. Vamos Mas lá. Mete uma música da igreja. De... Ei, ah, da igreja não. Igreja. Vai sair de novo o empate? É bem Sim, difícil. Vamos desempatar o jogo. Vamos, por favor, vamos desempatar o jogo. Não, Jesus vai ajudar. Vamos dançar as duas juntas. Sim. Não, tem que dançar as duas juntas. A produção vai classificar. Continua sempre empate. Ah, DJ, por quê? Infelizmente vai ter que sair mesmo. Produção! Quem foi a vencedora? Então, a Anitta Pedro foi a vencedora. Obrigada. É verdade, então. Lindos, parabéns a vocês, foram vencedores. Gostaram de jogar? Gostei. E tem toques mundiais. Mas parece que a Anitta fez depois de propósito, porque ela sabe quando sair dançar. Mas pronto. Olha, quem escolheu o jogo não fui eu, é a produção. É a produção que escolheu o jogo, não fui eu. Tá bom. É a produção. É verdade, vou falar com a Zenobia. Então, Zenobia, como você está trabalhando? E a nossa modelo está tão gira, Jesus. Mata! Está tão fofa. Aproveite e deixar contatos para quem precisa dos seus serviços. Meu número é 932. O nome das páginas do Facebook. Facebook. Então, quando a modelo terminar, vamos ver que vai ter. Meninas, aproveitem deixar um beijo, um apelo para a Tata sobre o Márcio Mulher, contatos. Feliz Márcio Mulher para todas as mulheres do mundo. Dia 2 foi mulher da mulher, o Dia da Mulher Angolana, 8 foi o Dia da Mulher Africana. Então, um feliz Márcio Mulher para todas as mulheres do mundo inteiro. Força sem foco nos nossos objetivos. O objetivo sempre da mulher continuará a ser a busca do empoderamento feminino. A busca da mulher. A mulher procura ser igual ao homem. A mulher está aqui à procura de igualdade. Essa luta é contínua, essa luta não terminou. Ainda estamos nessa batalha, vamos conseguir, somos mulheres, temos força. E mulher tudo pode, feliz mais mulher. E obrigada, Dona Noite Expresso, pelo convite. Espero que não seja o último. Não. O projeto ou a carreira está a ser feita, estamos a vender, estamos a mandar. E está a correr tudo bem, vai correr tudo bem, na graça de Deus. Beijinhos, não esqueceste. Beijinhos, desculpa. Beijinhos para todo mundo que me chega agora, beijinho para a minha família, os meus amigos, todo mundo próximo. Contato, se quiserem alguma coisa da Márcia Batista, é o 936-07-1243. Repito, 936-07-1243. Entre em contato que temos roupas lindérrimas, tipo a dona. Conselho, coisas de qualidade. Odmira. Do meu lado, desejo um feliz Márcio Mulher para todas as mulheres do mundo, que este mês de março aproveitem. Eu sou paciente, podem sorrir, chorar também de alegria, força para todas as mulheres, né? E espero que todo mundo que tenha um projeto para este ano possa concretizar ainda este mês, uhum. E que continue sempre a batalhar, porque mulher é força, batalhar para dar no duro. Quem é mãe, cuidar bem das vossas princesas, donas de casa, cuidarem bem das vossas casas. E espero que não haja complicação neste mês. Quem quiser ter a Valdemira na sua festa, uma atividade, uma after party, está disponível, o número é 921-7901.
96. Quando ligarem que vai atender um rapaz, mas não se espantem, vão entender. E aproveitando, mandando beijo para a minha família, né, que se encontra distante, para minha mãe, meus irmãos, amigos do Facebook, para a minha bebezinha, a minha Denise do coração, e agradecer por este convite maravilhoso. Espero que não seja a última vez, não, porque eu não tenho coragem de discutir. Tenho coragem de discutir. E o meu produtor conhece bem a Valdemira, gosto muito de discutir. Obrigada, Maria Adelina, por esta oportunidade. De nada. E aproveitar e dizer que eu gosto muito de você e a Selma, minha princesa que está aí sentada. Sim. Amo vocês. Obrigada, é recíproco. Um beijo para vocês, mulheres. Desejo tudo de bom para todas as mulheres angolanas, africanas. Desejo força, muita coragem, batalhem sempre, não desistam dos vossos sonhos, dos projetos que têm, continuem a lutar, persistam que vão conseguir e vão vencer. É, e mando beijos para toda a minha família, minha mãe, meu pai, todos os meus irmãos, tudo, tudo, beijo, beijo, agência, e beijo para todos, todos os que estão aqui presentes. Beijo à minha apresentadora, Pintinha. E aí, o resto, tudo nas mãos de Deus. Então, de novo. Ah, se faltou o quê? Fica onde? Bem, eu sou mulher, eu não sei maquiar. Olha, eu não sei maquiar, não. Somos duas, não. Então? Somos duas, não. Somos mais de um milhão. Somos mais de um milhão. Então, faltou o iluminador, faltou o nariz. E um nipezinho, não é isso, né? Soltar, não? Tá bom, então continuamos o trabalho. Vamos com o nosso DJ. DJ! Então, aproveito e deixar beijos, contatos. Mais mulher, a mamã, a cunhada, a irmã, a todas. Em primeiro lugar, como é meu hábito, Deus em primeiro lugar, por ter nos dado mais um dia de vida. Para quem quiser contactar o DJ Universal, siga no meu canal do YouTube, Instagram, o Facebook e a minha página também oficial no Facebook, DJ Universal. Agradeço também a produção da aluna Norte Express e agradeço também as princesas que estão aqui, estão todas lindas. Obrigada. E mando um abraço para meus fãs, indiretas ou indiretamente. De resto, só entregamos tudo à mão de Deus. Amém. DJ, eu fico muito triste contigo quando não lembras de mim. Por que então? Ah, porque eu já faço parte da tua vida. É porque então? Raiva antiga, hã? Não. Ah. Eu disse princesas. Princesas? Não, as minhas convidadas. Diz Maria Mina, quero ouvir. Mesmo então, editor, da Maria. É verdade, mas eu queria dizer algo. Olha, estava a me esquecer. Estive a falar com as apresentadoras e eu lhes propus de elas começarem a usar a minha roupa. Tipo, como todo mundo sabe, eu vendo, elas passarão a usar. Se quiserem, se gostarem, compram. Se não, podem devolver para mim. Yeah, eu acho e tenho a certeza que isso me ajudará bastante para o desenvolvimento do que é o meu trabalho. Yeah. Obrigada, a produção da Luna Nantes Express agradece. Sim, a gente deixa um beijinho, não é? Já. É verdade, então aproveita deixar os beijinhos e aproveita a perguntar a modelos que ainda vamos deixar. Ok, eu mando para o público da empresa que respondemos. Agradeço muito por estar na minha vida e cuidar dos meus eu já estou aqui a terminar a nossa modelo de Barcelona. Obrigada por tudo, mando um beijo para toda a mulher angolana. Obrigada. Meninas, muito obrigada por terem aceito o nosso convite. Nossa, obrigada pelo convite. Façam o nosso programa, a vossa casa, voltem sempre. Sempre te convidar. É verdade. Vocês são de casa. Qualquer trabalho,
tem que ser aquele momento de fama. Tá. Mas também temos o da cultura, sim? O meu próximo desafio é eu quero que seja bom dia de aniversário. Aí sim eu vou ganhar. Didi vai te borrar! O Didi vai te borrar, Valdemira! Prepara! Eu sou danço aqui. Não faz mal, eu também vou encostar na mesma lista. Ah, tá bem maravilhosa mesmo. Encostam nos programas com a casa. Qualquer trabalho disponibilizem no momento de fama. Estamos por aqui, estamos aqui para vocês. Façam os programas com a casa. Valdemira, mais cada para nós, já vou se despedir. Como é sempre meu trabalho, amor. Eu fico muito triste quando chega esse momento. Sabem por quê? Porque eu vos louvo. Eu vos amo muito. Mas como dizem, o que é bom sempre dura pouco. Não esqueça o meu lema de cada dia. Até de dia universal já reclama. Não deixe que ninguém pise em teus sonhos. Não deixe para amanhã o que deves fazer hoje. Ame-se uns aos outros. Seja feliz e faça alguém feliz. Fique na linda voz da Valdemira. Tu chamaste minha atenção, bloqueaste o meu coração. Só tua panca me tiraste do sono. Se eu dizer que não te quero, mentira. Minhas amigas dizem que eu sou louca. Se eu sou louca pelo meu da tua boca. Eu é meu Pikachu, ainda me tocou como tu. Não deixas para amanhã, acaba de me matar. Meu corpo vais devorar. Só tua e de mais ninguém. Me leva à lua para nos perder. Sei lá, Carme. Malembe, Zela Carme. Malembe. Zoto oyo nyo se zaya yo. Malembe. Transformaste-me toda, hoje eu me sinto a outra. Do jeito que me tratas como ninguém, até aquelas fulanas estão a se morder. Coloca-me as faia, nesse nosso encontro. Ai, meu bom moço, agora eu posso. Sei que te pertenço, para outros não acesso. Para estar ao teu lado eu não pago nenhum preço. Fui atingida pela flecha do cupido. Faço de tudo para seres meu marido. Sou tua e de mais ninguém. Me leva à lua para nos perder. Zela Carme. Malembe. Zela Carme. Malembe. Zoto oyo nyo se zaya yo. Malembe. Zela Carme, eu sou tua. Vai devagar, porque eu sou tua. Zela Carme. Malembe.
Zela Carmen, Zela Carmen, Zela Carmen.